Só peixezinho desgraçado, mano. Só peixe ladrão, mano. Só peixe ladrão. Bota a isca, come, parece que ele faz tirar com a mão a isca do anzol. Ah, peixe desgraçado, assim. Nem belisca, mano. Só come e tu nem vê. Só come. Não sei nem como é que eu peguei aquela traíra. Eu acho que fizeram o multidão, né? A multidão aí pegaram, tiraram lá da cadeia a traíra que tava presa, né? Tava presa aí, não, vem pra cá que agora tu vai pro matadouro. Aí vai lá e bota ela no anzol. Só se for assim, porque, mano, o bagulho tava louco, viu, meus irmãos?